Os pais dessa criança são separados e têm a guarda compartilhada do filho de 6 anos. Atualmente, o menino estava morando com o pai quando aconteceram essas agressões. Esse absurdo foi em Montevidéu, a cidade fica a 50 quilômetros aqui de Rio Verde. Nas fotos, é possível perceber vários hematomas pelo corpo dessa criança que chegou a ser atendida em um hospital de Montevidéu. Esse caso foi registrado na delegacia aqui de Rio Verde. A gente tem um vídeo do delegado Adelson Candeu, que está responsável por essas investigações. Pode rodar. Foi instaurado um inquérito policial, algumas pessoas foram ouvidas, outras pessoas foram intimadas a prestar esclarecimentos na delegacia e o próprio acusado vai ser interrogado para dar sua versão a respeito dos fatos. E ao final do inquérito policial, deverá ser apontado qual crime esse indivíduo praticou e ele será então indiciado e responderá pelos fatos praticados.